Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, sejam todos muito bem-vindos aqui ao nosso canal. Então, gente, o vídeo de hoje é que eu vim compartilhar com vocês uns lindos apliques, tá? Lá da Biscuit da Fadinha. Então, gente, eu não consegui ver essa lindeza sozinha, tá? E resolvi compartilhar com vocês. Olha só, gente, olha só a embalagem da Roberta. Veio desse jeito na caixinha, tá? Todo bem embalado, já tirei da caixinha. E olha só, vou mostrar aqui pra vocês a delicadeza que é a embalagem que a Roberta manda. Olha só, tudo perfeito, tá? Tem essa mensagem: cuidado ao romper o lacre, você vai se apaixonar. Com certeza, tá, Roberta? É lindo, perfeito seu trabalho, tá? Já quero te dar os parabéns, porque, gente, é um mais lindo que o outro, tá? Para a Gerlúcia com carinho. Então, olha só, gente, ela tem essa delicadeza com todas as clientes delas, tá? Ela atende super bem. E olha só, veio aqui outra mensagem, tá, gente? Muito linda a mensagem também que ela manda, tá? Essa partezinha aqui que é o brinde que a Roberta mandou pra mim, tá? Receba esse brinde com muito amor e carinho. Beijo da Roberta. E olha só, gente, perfeição. As coisas dela, perfeito o trabalho da Roberta, tá, gente? Então, eu vou adiantar aqui e vou tirar da caixinha pra mostrar pra vocês. Olha só, gente. Olha a perfeição dessas fadinhas. Vê se eu aguento uma coisa dessa. Gente, olha só. Como não é só o que eu estou falando, tá? Olha só a perfeição do trabalho da Roberta. Tá, gente? Eu fico só babando. Então, olha só, eu vou mostrar outras aqui, outras opções, tá? Tem essa outra fadinha também, olha só. Coisa mais linda, tá? Tem esse modelinho aqui de fadinha. Deixa eu abrir aqui pra ficar melhor, porque um saquinho não vê perfeitamente como é, tá? Olha só. Olha só, apaixonada por esses apliques, gente. É uma perfeição, ó. Então, gente, corre lá, tá? Vai conhecer o Instagram. Vou deixar aqui tudo certinho na descrição do vídeo, tá? Olha só, tem esses também da frutinha. Olha essa frutinha aqui, gente. Olha que perfeição da uvinha, que coisa mais linda. Olha, a gente pegar um laço e colocar um aplique desse, gente, é um luxo. Olha só que perfeição. Então, vou colocar aqui e vou mostrar outros para vocês da frutinha, tá? Que tem uma mais linda que a outra. Olha só essa da laranja. Uma perfeição também. Nossa, gente, olha só essas bonequinhas. Olha só esse laço, vê se eu aguento uma coisa dessa. Gente, é perfeito demais, tá? Olha só. Então, pessoal, eu indico vocês, tá? A conhecer lá o cantinho, cantinho não, gente, o Instagram, tá? Ela tem um site também. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo. Tem muita coisa linda lá, tá? Aproveita e segue o Instagram dela, tá? Pra ficar por dentro das novidades. Porque sempre a Roberta tá trazendo novidades lá, tá, gente? Deixa eu mostrar aqui pra vocês essa outra frutinha. Ai, calma aí. Olha só. Essa da banana. Olha que coisa linda, gente. Que perfeição. Lindo, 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 lindo demais, tá, Roberta? Gente, olha essa. Ai, Jesus. Apaixonada por cada detalhe. Gente. É uma delicadeza só, tá? Eu fico bestinha, fico só babando. Olha só. Eu não aguento, né, gente, babar sozinho. Tem que botar vocês pra babar também. Olha só, gente, que perfeição. É lindo, lindo, lindo demais mesmo. Deixa eu ver outra aqui pra vocês. Esse daqui também, olha só. Que coisa linda. Da Mini, vermelha. Tem essa daqui, gente. Olha só que coisa linda. Da bonequinha. É uma mais linda do que a outra. Gente, olha só essa da abelhinha aqui, que perfeição, tá? Deixa eu abrir aqui pra vocês essa da abelhinha.
Olha só, gente. As mamães piram quando vê uma coisa dessa. A mamãe não resiste, tá, gente? Vocês podem comprar e fazer, colocar nos lacinhos, tá? Com o tema. As mamães não aguentam coisa dessa, não, gente. Com certeza vocês vão vender bastante. Quando eu coloco aqui, as mamães ficam tudo besta. Lindo demais. Olha essa que eu não mostrei ainda, da Joaninha. Olha, da Joaninha. Eu vou tirar do saco. Porque não, no saquinho não dá pra ver tão perfeito como. Como realmente o aplique é, né, gente? Eu tenho que mostrar, não aguento. Olha só. Olha que coisa mais linda essa da Joaninha. Lindo, lindo, lindo demais. São muitas, tá? Deixa eu mostrar essa daqui também, ó. Tem esse modelinho aqui, hein? Olha que coisa linda. Deixa eu mostrar essa daqui também pra vocês. Que perfeição. Vou mostrar aqui os modelinhos para vocês verem mais ou menos o tipo de modelo que ela tem lá, tá, gente? Olha só. Apaixonada. Eu acho que eu já mostrei todos para vocês. Tem essa daqui também, tá, gente? Olha essa bonequinha muito linda. Eu não aguento, eu vou ter que abrir. Olha só. Gente, o trabalho dela é perfeito, perfeito, sem. Eu não tenho nem palavras para descrever o trabalho da Roberta. Olha só que maravilha. Então, pessoal, o vídeo de hoje foi esse. Espero muito, muito que vocês tenham gostado, tá, gente? Então, pessoal, corre aí na descrição do vídeo, tá? Clica no link e vai lá conhecer o trabalho da Roberta para vocês verem. Vão ficar todo mundo babando, olha só. E olha só que coisa mais linda do mundo. Então, pessoal. Tchau, tchau e até o próximo vídeo.